É, ele estão parecendo pessoas. Vale mais o teu do que o meu, boy. Essa zona foi a mão. De manhã? Ei, de manhã eu quero ver. Bro, Depois estão a procurar de cenar para fazer um videoclip, não é? Começa assim. Que vida, pô! Não programou as coisas antes. Yeah. Mas é bom assim, para ter mais ideias juntos. Ei, puxa, está na mesma cara, meu puto. É, puxa. Mas pelo trabalho, meu nega, eu mando opiniões. O fato de eu estar com o não significa que sou de confusão. Eu tenho que ser bom filho. Eu tenho que ser bom filho. Eu tenho que ser bom filho. Não discuto com patrões. Sem cash, não discuto com ladrões. Ainda ilumino o teu raço, o teu trilho, o teu ciclo. Objetivo é mudar gerações. Mas nunca mudo, deixa um like. Se estás tendo esse vídeo. Exatamente, gravei dessa, porque eu estou lá. Não preciso para a prova. Na tua zona, feri um filho. Deixa-me notar. Eu ilumino, gosto do meu brilho. Chefe? Chefe, senhor! Desculpa, senhores! Eu sou o senhor! O quê? O quê? Florinho! Florinho!
É doce, né? Pega! Aceleração tudo, doce! O gajo é em dia! Não, o gajo não, o gajo tá doce, mano. Tem grama, maninho. Hã? É um... Yeah. Depois quando aquece já é outra cena também, o gajo. Naquele da grama, sabe? Tava na... Eu sei, tava às 12. Até chega às 10, acho que é. Não é o gajo? Yes, sir. Aqui, na entrega, vai ser aqui. Tipo, parar aqui. Pode não ser aqui, pode ser naquele passeio lá. Yeah, exatamente. Passeio, yeah, não ser exatamente aqui. Yeah. Aquele passeio lá, aqui está. Deu boa, boa. Esse botão aqui. Ele com o solzão. Meu nigga puxa ali e tal. O xodó na área. Brevemente vou voltar a postar vídeos. Meu cara e tal. Não terá a ver muito ele no meu canal. Pra quem não sabe, eu comprei um Gol 6 da minha prima. Yes. Brevemente vão saber mais algumas coisas dele no meu canal, então fiquem atentos, subscreva, bota like e não esqueçam de subscrever, e é nóis. Vamos filmar nós, fica foda. Não, é tipo, é aquela coisa básica. Esse aqui é para o meu... Como já falei vlog, tudo, é pro meu vlog, mas ok, tá no teu videoclipe, não quero só teu videoclipe. Ah, meu nome é Albamino, pra quem não conhece, meu nome é Albamino, A-L-B-B-M-B-I-N. Tô fazendo uma bagada, vai ser aí, no rodapé, exatamente. Então estamos aqui a gravar meu vídeo, a música é muito pouco do projeto DD, eu não vou utilizar o atual, mas agora podem curtir essa cena aí, provavelmente acho que... Dia 9, né? Dia 9, né? Sim, vou lançar no dia 9, mas eu quero saber se o vídeo vai lançar antes de depois. Depois, é a classe, depois. Então por aí dia 12 vai estar aí fora. E pra minha conta do YouTube. Que vai estar aqui na descrição, exatamente. E vai estar aí na descrição. Ah, é, o link vai estar aí na descrição. Então vai lá curtir a cena, faça um share, partilha. E deixa a cena rolar como deve ser, man, é nóis, man. E é, dia 9 de julho. Tamo junto. Eu sou tipo dinamite, rima dobras a de libe, baixa a nota do beat. Tô acertando o admin, queimando essa de 20. Quase sem ser da 20, sem traços quem vê da beat. MT no beat, tipo MT da pique, caixa bumbu.